Boa tarde, gente. É a Zilma, dona desse canal. Tudo bom com vocês? Eu vou ensinar vocês a fazerem, vou dar essa dica que me ensinaram, né? Vocês fazerem pipoca de micro-ondas, vocês têm criança. Minha neta tá aí, os priminhos estão aí. Então tá aqui, ó. Tô pegando milho, pra vocês verem que não tem truque nenhum. Tô pegando milho. Tô botando aqui dentro do saco, ó. Saco que eu comprei com pão lá na padaria. Saco comum, ó. Vê tá até o nome da padaria. Pães e doces. Tá vendo? Saco comum, ó. Aqui dentro já fiz um pouquinho, até tinha um milho lá, ó. Vou colocar aqui, tá vendo? O milhinho lá dentro. Vou deitar o saco. Tá? Vou deitar o saquinho aqui. Vou amassar esse lado. Ó, o saco, ó. Tô amassando o lado. Daqui, nas laterais, ó. Vou pegar o outro lado pra vocês verem. Ó, da lateral do saco, ó. Deixa eu aumentar aqui pra vocês poderem verem, vou fazer. É porque eu tô sozinha fazendo pra vocês verem, ó. Tá vendo a parte do saco? Vou abaixar, né? Nessa divisão aqui. Passei a mão. Você vê que eu passei a mão, ó. Passei tudo, ó. A pipoca tá aqui, ó. Aí eu venho cá na ponta, dobro essa ponta. Deixa eu tirar essa daqui pra vocês estão vendo sem necessidade. Dobro essa outra ponta aqui. Dobrei. Vira a ponta final pra cá. Ó. Eu tô filmando com uma mão e fazendo com a outra, pra vocês verem que eu não tô, ó. Isso aqui tá aqui, vou dar outra dobrinha, ó. Dobrei, ó. Dobrei. O saco ficou, não ficou? Agora vamos lá. Dobradinho. Você vira essa parte pra cima. Dentro do micro-ondas. Ó. Eu tô com a toalha assim, um pouquinho. É que eu tô com a mão toda ocupada. Pra que vocês vejam que eu não tô. Ó, tá fechadinho aqui. Eu tô acertando aqui a pipoca. Fechei, ó. Fechei o micro-ondas. Aqui eu vou apertar a pipoca. Aqui eu vou apertar, liguei. Tá funcionando aqui, ó. E vocês vão ver daqui a pouco o barulho. Já das pipocas. Ó, começou a estourar, quer ver, ó, o barulho, ó. O saco tá crescendo, tá vendo? Olha como é que cresce o saco lá dentro. Ó. Olha lá, como tá crescendo. Olha, gente. Peraí. Olha. Olha o saco de pipoca. Então, você vê que é o mesmo saco, da mesma padaria, pães e doce. Ó. Tá quente. Ó. Tá quente, gente. Ó. Eu liguei mais um pouquinho para acabar de queimar o resto das pipocas. Eu botei pipoca, ainda ficou uns pedaços, umas bolinhas lá. Uns pouquinho, eu botei mais 5 minutos. Por isso que quando o saco abriu. Aí, gente, olha.
Como que fica saco alto, daí eu tenho que baixar ele, eu tenho que desviar. E as pipoquinhas, ó. Perfeitinha. Não precisa comprar mais pipoca cara pra fazer no micro-ondas, viu, gente? É só comprar um pãozinho na padaria que tem esse saco. Eu guardo ele, guardadinho no armário, depois eu uso. Um beijinho pra vocês, essa foi a minha dica.